no Beira-Rio para um público de 48.049 torcedores. O Internacional, com gol de Borré a 21 minutos do segundo tempo, venceu o Grêmio pelo placar de 1 a 0. Um placar justo, merecido, porque o time comandado por Roger Machado foi superior durante grande parte do jogo. Um resultado que coloca o Inter seguindo a busca pelo G4 no Campeonato Brasileiro e o Grêmio segue próximo da zona de rebaixamento. A partir de agora, direto aqui do palco do Grenal, que o Beira-Rio aí estava lotado nesta tarde de sábado, a gente passa a analisar agora a vitória do Internacional, 1-0 contra o Grêmio. Muito importante você chegar aqui, se inscrever, ativar as notificações, dar aquele like, o joinha bacana para o conteúdo sobre e viralizar cada vez mais aqui no YouTube. Muito importante que você faça isso até para a gente atingir aqui um maior número de pessoas, tá certo? Bom, o Internacional que foi a campo com o técnico Roger Machado e o Rogel e Fernando começaram no banco de reservas. Eles eram mistérios, o Borré, ele se recuperou de lesão muscular, começou a partida. O Inter foi a campo com Rocher, Bruno Gomes, Vitão, Cleiton Sampaio e Bernabé. O meio de campo de Rômulo, Bruno Henrique e Alan Patrick, Gabriel Carvalho, Wesley e Borré. O Grêmio era o que todos já esperavam, o Kahneman vetado pelo departamento médico, o Mike e o Dodi sendo novidades no time do Grêmio. Tricolor que foi a campo com Marquezin, João Pedro, Rodrigo Eli, Jemerson e Mike. Meio de campo de Vilhaçante, Dodi, Edenilson, Cristaldo. Na frente, Aravena e Braithwaite. O jogo começou com o Grêmio melhor. O Grêmio que teve uma chance aí há 5 minutos numa grande jogada do Aravena, em que ele deu um chute até perigoso. O Rocher fez uma boa defesa e uma jogada antes que ele colocou no meio das pernas do Bruno Gomes. Depois disso, o Internacional tomou conta do jogo. O Inter foi muito, muito superior, teve mais volume de jogo e criou muitas oportunidades, como a 30 minutos, através de uma arrancada do Wesley pelo lado esquerdo, em que ele cruza e o Borré não consegue fazer o gol. Depois, a 41, um chute do Wesley, o Marquezin defende, na volta o Gabriel Carvalho chuta e o goleiro do Grêmio fez outra boa defesa, evitando que o Inter abrisse o placar naquele momento. A 43, ainda o Wesley teve uma outra chance, o goleiro do Grêmio mais uma defesa importante, o Marquezin que vinha se tornando já no primeiro tempo a grande figura do Grêmio no jogo e o Inter, pelo volume que teve de chances criadas, já merecendo sair na frente no placar. O Inter que terminou melhor o primeiro tempo. Veio a segunda etapa, o panorama permaneceu inalterado. É bem verdade que a 4 minutos do segundo tempo, uma cobrança de escanteio, o Rodrigo Eli cabeceou, o Rocher fez uma boa defesa. Depois, a 8, o Alan Patrick ajeitou Bruno Henrique de fora da área, um chute muito forte, e ali o Marquezin fez uma boa defesa. O Grêmio, ele tentou mudar o panorama da partida, Renato fez trocas, colocou o Soteldo e o Monsalve nos lugares do Edenilson e do Cristaldo, mas não surtiu efeito. E as modificações do técnico Roger Machado foram determinantes. O Fernando e o Bruno Tabata entraram muito bem nos lugares do Rômulo e do Gabriel Carvalho. E a 19, o Inter teve uma chance claríssima de abrir o marcador numa jogadaça do Bruno Tabata. O Borré, por um milímetro, não digo um milímetro, mas por um tris, ele não abriu o placar aqui no Beira-Rio, mas o gol da vitória, ele veio a 21 do segundo tempo, uma grande jogada do Alan Patrick, num tabelamento com o Bruno Gomes, depois o Bernabé chutou, o Borré desviou no meio do caminho, e ali o Inter estava fazendo 1-0, para delírio de mais de 48 mil torcedores aqui no Beira-Rio. O Colorado, que ainda teve até aos 25 minutos um cabeceio do Fernando numa cobrança de falta que o Marquezin acabou defendendo. Depois o Grêmio foi para cima e através do Braithwaite, do Diego Costa e também
que obrigaram aí o Rocher a realizar boas defesas. Teve ainda um cabeceio para fora do Arezzo. O Grêmio tentou, mas não conseguiu empatar. Grenal, que teve um resultado justo, uma vitória muito importante do Internacional. Como eu disse, coloca o Colorado na busca ainda por uma vaga no G4. Seria a vaga direta para a Copa Libertadores da América. E o Grêmio, é claro, que se complica muito na disputa contra o Z4. Melhores do clássico. Pelo lado do Inter, eu votei no Bernabei na jornada da Rádio Guaíba como melhor em campo. Acho que fez um grande jogo lateral esquerdo do Inter. Também teve o Fernando, quando entrou, mudou o jogo. Teve o Wesley incomodando bastante o sistema defensivo do Grêmio. E é claro que o Borré, pelo gol, ele também tem o seu papel de destaque. E no Grêmio, o Marquezin foi o melhor. O Aravena também gostei da partida dele hoje. Já os piores em campo, bom... No Internacional, achei o Bruno Henrique um tanto quanto discreto. É bem verdade que ele teve um chute muito forte, poderia ter aberto o placar na segunda etapa, mas acabou aí que o Marquezinho fez a defesa. E dos atletas gremistas, achei um péssimo Grenal do Edenilson, não conseguiu jogar bem, sentiu a pressão da torcida. E o Cristaldo é um jogador que... Eu até vou ter cuidado para falar isso. Eu nunca vi o Cristaldo jogar bem um jogo importante. Quando mais se precisa do Cristaldo, ele acaba desaparecendo. Então, foi aí um resumo do que eu vi aqui no Estádio Beira-Rio. Como você já pode perceber, às escuras, mas no capítulo 443 da história Grenal, deu o Inter a quarta vitória consecutiva. O Inter que não repetia esse feito até há 50 anos, na verdade, 3 vitórias seguidas no mesmo ano. Isso não acontecia desde 1974, certo? Gostou do vídeo? Dá aquele like, aquele joinha bacana. Grande abraço a todos.